Olá, boa noite. Você já está assistindo Consumidor em Pauta. Eu nem preciso dizer para vocês da alegria que eu tenho em apresentar esse programa, porque se trata de um programa de utilidade pública. Esse programa é feito exclusivamente por vocês, com a colaboração maravilhosa dos advogados, dos professores, dos desembargadores, dos juízes que aqui comparecem, dos promotores, para elucidar a todos nós a respeito dos nossos direitos. Tá? Então, aqui a gente defende o direito de cada um. Claro que nós temos obrigações, mas direito sempre é direito que a gente acaba não cumprindo. Hoje, por exemplo, nós vamos falar de direito previdenciário. E eu tenho o prazer de receber aqui, mais uma vez, o doutor Dirceu Vendramini. Mas antes eu quero colocar para vocês que as perguntas podem ser encaminhadas para o nosso e-mail, podem mandar também para o nosso WhatsApp. Vocês podem mandar também ao vivo, em live, em imagem para a gente aqui no programa. Então vocês colocam o telefone assim nessa posição, que eles fica no, na horizontal, e vocês mandem a pergunta que vocês quiserem para qualquer assunto que venha, que tenha, diga respeito a esse programa. E vocês podem assistindo também ao vivo na página da TVE ao vivo, e podem ver daqui a um ou dois dias no YouTube. Se você quiser tiver qualquer dúvida ainda a respeito desse programa, segunda-feira ele estará no ar às 8h15 da manhã em reprise. Boa noite, doutor Dirceu. Pelo menos fiquei olhando aí um tempo grande, né? Que bom. Boa noite, doutor Dirceu Roque Vendramini. Boa noite, meu amigo Machado. Boa noite, Líria, que é quem organiza nossas agendas. E boa noite aos nossos amigos que ficam no suporte aí na TVE. E boa noite aos nossos telespectadores também, que graças a eles que existe esse programa, né? É verdade. Se não fossem os nossos telespectadores, nós não teríamos o Consumidor em Pauta certamente entrando no ar. Falando nisso, eu vou ler, por exemplo, um dos elogios. Eu prometi ler todas as noites um elogio aqui e depois leio os que aparecem durante o programa. A dona Ledi, do Sapucaia do Sul, diz assim, ó: aproveito para elogiar esse programa e agradecer pelos esclarecimentos sempre prestados. Obrigado, Ledi. Então, um grande abraço para você e para todo o pessoal aí de Sapucaia do Sul. É bom a gente receber um elogio de vez em quando, né, doutor Dirceu? Ah, sem dúvida, sem dúvida. A gente se esforça para ser assertivo e ser o mais preciso possível. E o reconhecimento das pessoas é sempre gratificante, né? É bom. Então tá, nós vamos tratar então daquilo que a gente trata desde que começa a trabalhar pela primeira vez na vida. Vamos tratar da nossa aposentadoria. A primeira pergunta, doutor Dirceu, é do Marcos, da cidade de Portão. Estive aposentado por invalidez de 95 a 2018. Porém, por necessidades financeiras, assinei a carteira e perdi o benefício. Queria saber se posso entrar com requerimento para voltar a receber. E se quiser pagar o INSS avulso, quanto poderia ser pago mensalmente? Quanto, doutor Dirceu? Bom, Marcos, você ficou em benefício por incapacidade durante 23 anos, né, de 1995 a 2018. Esse período, como tu assinou carteira posteriormente, esse período, conforme diz a lei, se ele estiver intercalado entre períodos de contribuição, ele conta também como tempo de contribuição, né? Não houve contribuição de fato, mas conta mesmo assim, porque ele está intercalado entre períodos de contribuição. Bem, claro que se tu, por exemplo, agora tu está trabalhando ou vai contribuir individualmente, mas pelo que tu está dizendo aí, tu entrou num emprego, né, com carteira assinada. Se amanhã ou depois tu voltar a ficar incapaz, tu pode tanto pedir de novo
um benefício por incapacidade, seja ele auxílio-doença ou aposentadoria por invalidez, ou também aguardar, quando completar a idade, né, pedir aposentadoria por idade. Esse tempo que tu esteve em benefício sempre vai contar, tanto como período de contribuição, como também para carência. Né? Agora, quanto que tu deve, quanto que tu poderia ser, pagar se quiser contribuir para o carnê? É a segunda pergunta que tu fazes. Bom, isso aí é tu que vai determinar. Se tu quer, tu pode eleger qualquer valor, do mínimo, que é 1.100, salário mínimo, até o máximo, que é 6.433,57. Tu pode escolher qualquer valor desses, né? Vamos supor que tu escolha 3 mil. Quero contribuir sobre 3 mil reais. Aí tu vai contribuir com 20% sobre 3 mil, né? Que vai dar 600 reais por mês, através do carnê. Tu pode escolher 2 mil também. Se escolher 2 mil, tu vai contribuir com 20% sobre 2 mil. Agora, se por acaso a tua aposentadoria, você verificar que a tua aposentadoria vai ficar no valor de um salário mínimo, aí tu não precisa contribuir sobre 20%. Aí tu pode contribuir sobre 11%. Porque de qualquer forma a tua aposentadoria ficará no salário mínimo. Então tu teria, o ideal para ti seria fazer um planejamento daqui para frente. Procurar um especialista em direito previdenciário para ver quando tu vai te aposentar, quanto tu deve contribuir até lá. Se tu tem um emprego, é outra história, mas se tu vai contribuir individualmente, é bom tu fazer esse planejamento para não botar dinheiro fora. Porque pode ser que seja um negócio para ti contribuir sobre 11%. E pode ser que seja melhor para ti que você contribua sobre 20%, até sobre o máximo, que é 6.433. Então, tem que ver isso aí. E isso aí só vai te responder com os números exatos que estão lá no teu CNIS. Então, seria interessante para ti procurar um especialista e fazer um planejamento para daqui para frente. A próxima pergunta, doutor Dirceu, é da cidade de Gravataí, e quem nos manda é o morador lá de Gravataí, o senhor Flávio. Sou aposentado por invalidez por assalto ao serviço. Assaltar o serviço onde o seu Flávio trabalhava. Fiquei com trauma. Eu queria saber se desse tempo afastado tenho direito à aposentadoria especial. Se conta, já que foi acidente de trabalho. Sou vigilante bancário. Seu Flávio, se o senhor já está aposentado por invalidez, eu quero lhe dizer o seguinte, que a aposentadoria por invalidez e a aposentadoria especial, elas têm o mesmo valor, porque elas têm a mesma fórmula de cálculo. Nem na aposentadoria por invalidez, nem tampouco na aposentadoria especial, incidia o fator previdenciário. Não incidia em nenhum dos dois casos. Só que isso aí mudou em 13/11/2019. Então, como é provável que tu esteja aposentado por invalidez de antes, se tu realmente continua inválido, eu acho melhor continuar com a tua aposentadoria por invalidez, a não ser que tenha superado isso e tu tenha melhorado, né? Não sei, porque às vezes a pessoa que é assaltada tem aquele trauma, aquela depressão, né, e depois a pessoa se cura. Aí ela tem que voltar a trabalhar, aí já é outra história. Mas esse tempo que tu está de benefício por incapacidade, ele vai contar para a tua aposentadoria lá adiante, seja ela especial ou seja ela comum. Só que se for agora, né, que tu, por exemplo, sair da invalidez agora, voltar a trabalhar como vigilante e for se aposentar na especial daqui a um tempo, o cálculo já vai ser outro. Né? E esse cálculo pode até ser menor do que a aposentadoria por invalidez que você tem. Então, também para ti, eu vou recomendar a mesma coisa que eu recomendei para o caso anterior. É melhor fazer um planejamento previdenciário, procura ali na tua cidade, não precisa vir a Porto Alegre, pode ser ali em Gravataí, tem advogados especialistas nessa área, e faz um planejamento.
para você não perder dinheiro e para você ver qual é a solução mais adequada para o teu caso. A próxima pergunta, doutor Dirceu Vendramini, vem aqui do Rafael, que mora aqui em Porto Alegre mesmo. O Rafael diz o seguinte: sou cozinheiro e gostaria de saber se quem trabalha no ramo de cozinha tem o mesmo tempo de contribuição ou precisa de menos tempo para se aposentar. E daí, doutor Dirceu, precisa ou não? Olha, Rafael, até 1995, a partir de 95, de 28 de 4 de 95 para cá, não mais é por categoria, né, o tempo especial. Até essa data, 28 de 4 de 95, por exemplo, o motorista de caminhão tinha direito à aposentadoria especial. O cozinheiro nunca teve, nem por categoria e nem depois. Então, a não ser, por exemplo, que tu trabalhe numa cozinha que tenha um ruído muito alto, um barulho muito alto, acima de 85 decibéis, por exemplo. Aí sim, aí tu vai se aposentar pela aposentadoria especial, mas não por causa da cozinha, não porque tu é cozinheiro, e sim porque tu tá sujeito a um barulho acima de 85 decibéis. Ou então, tu trabalha numa cozinha que o ambiente é muito quente. O calor, ele é medido numa medida estranha lá, chama IBU-TG. IBU-TG. Se passa de certo valor de IBU-TG, aí tu pode se aposentar, tu pode ser considerado como tempo especial. Mas também não é porque tu trabalha na cozinha, não é porque tu é cozinheiro, é por causa do calor. Então, se é uma cozinha comum, uma cozinha de um restaurante, que tem um ambiente saudável ali, ou uma cozinha industrial mesmo, não dá direito a tempo especial. A próxima pergunta é da dona Elizabeth, ela nem diz de onde é também, mas eu vou ler a pergunta da dona Elizabeth. Trabalhei 20 anos no Estado, contribuí 7 anos para o INSS e completei 59 anos em 2020, que foi quando pedi a aposentadoria. E a dona Elizabeth quer saber se ela tem direito a essa aposentadoria que ela pediu, doutor Dirceu. Dona Elizabeth, sinto muito lhe dizer, mas não, em 2020 a senhora ainda não tinha todas as condições para se aposentar, porque a senhora não tinha 30 anos de contribuição, a senhora só tinha 27, né, 20 no Estado e 7 no INSS. Claro, esse do Estado pode contar, a não ser que o seu tempo era tempo especial, eu não sei isso, a senhora não está dizendo a sua, eu estou tendo como trabalhando com tempo tudo comum. Então, 27 anos não daria. A senhora teria que completar 30 anos, né, e 58 anos de idade. 58 anos de idade a senhora já tem, porque tem 59, né? Então, só que a senhora não tem os 30. Teria que esperar até completar 30 anos de contribuição. Se a senhora contribuiu de 2020 para cá, só vai completar em 2023, que a idade mínima da mulher seria nesse ano, 2023, seria 58 anos e 30 de contribuição. Isso está no artigo 16 da emenda constitucional número 103. Então, só vai atingir aqueles pressupostos previstos ali no artigo 16 da emenda constitucional 103, quando a senhora completar 30 anos de contribuição. Doutor Dirceu Roque Vendramini, nós vamos fazer um pequeno intervalo. Agora, é claro que o senhor sabe que o nosso intervalo aqui é bem curtinho. Eu sou o tempo para tomar um gole d'água. A gente vai e volta. Música.
Você está assistindo o Consumidor em Pauta, que hoje está tratando de direito previdenciário. Você pode mandar as perguntas para os seguintes endereços. Pode mandar para o nosso e-mail ou então via WhatsApp. Você pode também mandar por telefone. Os endereços estão aí na tela. Você pode usar o telefone mandando uma imagem. Pega o telefone, coloca no horizontal assim e manda uma imagem dizendo o seu nome, a sua localização e a pergunta que quer tratar aqui no programa. Logo, logo a gente vai atender. Tá bem? Estou tratando de aposentadoria, que é um tema dos mais importantes, e tenho o prazer de conversar aqui com meu amigo Dirceu Roque Vendramini. Doutor Dirceu, tenho uma pergunta aqui que vem do João Batista. Ele não diz de onde é, mas eu vou fazer a pergunta do João Batista. Estou aguardando a minha aposentadoria por idade, aos 65 anos. Meu último registro da carteira de trabalho foi de 2010 a 2015. Meu patrão não depositou e ele era mestre de obras. Ainda tive que pedir baixa em 2015 no Ministério do Trabalho. Isso pode prejudicar minha aposentadoria? Eu não sei exatamente quanto tempo de contribuição tenho, mas antes dessa última assinatura de carteira, a advogada fez a soma e disse que faltavam 12 anos. Vou fazer 63 anos de idade. E daí, doutor Dirceu? Bom, João Batista, eu vou considerar aqui, porque o senhor não diz isso, mas eu vou considerar que o senhor tem, faltava 12 anos para completar 35 anos de tempo de contribuição, creio que seja isso. E o senhor tem 63 anos de idade, teve 5 anos que o senhor trabalhou de carteira assinada e não foi contribuído nesse período, o patrão não contribuiu, mas está anotado na carteira de trabalho. Bom, se está anotado na carteira de trabalho, e é uma anotação idônea, né? Não, e, por exemplo, tem outra anotação depois que dá para considerar que seja idônea. Porque o que está anotado na carteira de trabalho goza de presunção relativa de veracidade. Então, o que está anotado ali é considerado como verdadeiro. Então, esse tempo, esses 5 anos, que embora não tenha sido contribuído, mas está anotado na carteira de trabalho, ele vai ser considerado no tempo de contribuição. Porém, qual é o prejuízo que pode advir daí? É que, por exemplo, nesse período, pode ser que o senhor tivesse um salário bom, né? E sobre esse salário bom, não houve contribuição. E, portanto, não vai entrar na média dos salários de contribuição e vai lhe prejudicar por isso. Porém, se o senhor tiver, por exemplo, os contra-cheques desses 5 anos, guarde-os. Guarde-os porque eles podem ser úteis, tanto no pedido administrativo, como, se necessário, para ingressar em juízo. Então, resumindo, os 5 anos vão ser considerados, o senhor vai ter esse prejuízo da falta desse tempo de contribuição, né? Mas, dentro do salário de contribuição, esse período não vai constar, porque não houve contribuição. Então, para provar que o senhor ganhou aquele valor, aqueles valores naqueles meses, guarde, se o senhor tiver, separe-os, bota eles em ordem crescente, todos os contra-cheques daqueles períodos. Eles vão ser úteis para instruir o seu pedido de aposentadoria e de idade. Doutor José Vendramino, o senhor é aposentado do Banco do Brasil, trabalhou em muitas praças, se não me engano, trabalhou até no Pará ou coisa parecida. E eu lhe pergunto, o senhor chegou a conhecer uma loja aqui em Porto Alegre, no Paraná, chamada JH Santos? Claro que conheci. Porque antes então de ir para o Pará, eu morava aqui. JH Santos, se eu não me engano, tinha até um folheto que circulava, a pessoa escolhia as coisas por ali. JH Santos. Então, eu falei nisso porque tem um telespectador que já perguntou aqui para nós e que pergunta novamente. É o senhor JH Santos, aqui de Porto Alegre. Ele diz o seguinte:
parabéns pelo programa. Com certeza, o melhor do Rio Grande do Sul. Poxa, senhor Jota Cassano, o senhor, assim, o senhor nos deixa num compromisso terrível, né? O programa o senhor considera o melhor do Rio Grande do Sul. Muito obrigado. Nós consideramos o senhor o melhor telespectador. Não, também o senhor ia ficar encabulado também, não é? Mas então é assim, muito obrigado pelo seu elogio. Nós estamos aqui exatamente para isso, para servir bem as pessoas. O senhor Jorge H. Santos diz o seguinte: comecei a trabalhar cedo para aproveitar minha aposentadoria. Atualmente trabalho há 28 anos na mesma empresa e já tenho 35 anos de contribuição previdenciária. Porém, tenho 55 anos de idade. Em quais regras me enquadro e qual é a melhor opção para receber um salário melhor? Bem, seu J.H. Santos, muito obrigado pelos elogios aí em nome do programa. Agradeço. São duas as questões que tu propõe para a gente responder. A primeira é qual a regra de transição que o senhor se enquadra. Bom, se o senhor tem 35 anos de contribuição agora, o senhor tinha mais de 33 anos em 13 de 11 de 2019, quando foi promulgada e entrou em vigor a Emenda Constitucional 113. Na Emenda Constitucional 103, tem uma regra de transição que está no artigo 17, tá, que diz o seguinte: quem na data da publicação da Emenda Constitucional, na data de 13 de 11 de 2019, tinha o homem mais de 33 anos e a mulher mais de tempo de contribuição, e a mulher mais de 28 anos de tempo de contribuição, bastava contribuir mais 50% do que faltava para completar, no caso do homem, 35 anos. Então, como o senhor tinha mais de 33 anos, o senhor tinha 33 anos, quase 34, pela minha conta, o senhor pode se aposentar, né, por essa regra de transição, mais ou menos lá para o final deste ano ou início do ano que vem. Então, a data exata, só botando isso no papel, com os dados exatos do CRIS. Mas, creio eu que vai dar lá para o fim desse ano, começo do ano que vem. Só que, nesse caso, vai incidir o fator previdenciário, que no seu caso vai dar em torno de 0,7. Então, o senhor perderia em torno de 30% sobre a média do salário de contribuição. A outra possibilidade seria esperar o senhor completar 60 anos, e aí o senhor vai entrar numa outra regra de transição, e o senhor ia ganhar um pouquinho mais. Né? Ou ainda esperar os 65 anos, que o senhor ia ganhar um pouquinho mais. Então, o senhor vê, o senhor tem três opções de se aposentar. Três. Só que cada uma delas tem suas vantagens e desvantagens. A primeira delas, que é agora, no fim do ano ou no começo do ano que vem, o senhor vai ganhar um pouquinho menos, mas vai ganhar logo. A outra, o senhor teria que esperar os 60 anos de idade, tinha que esperar agora uns 4 anos e meio, quase 5, talvez, né, para entrar numa outra regra, para ganhar um pouco mais. Eu acho que o ideal é o senhor fazer também um planejamento previdenciário para ver o que o senhor ganha, qual é o mais vantajoso para o senhor. Eu acho que vai ser a primeira opção, mas isso aí quem tem que dizer, diante dos números corretos, é o senhor mesmo. O senhor procura alguém e faz um planejamento, e o senhor vai lhe dizer: bom, se o senhor se aposentar agora no final do ano, começo do ano que vem, vai ganhar tanto. Se esperar os 60 anos, vai ganhar tanto. Se esperar os 65, vai ganhar tanto. E aí o senhor decide. A próxima pergunta do doutor Dirceu vem da cidade de Alvorada, é do senhor Aldoir. Me aposentei em 2013 e a aposentadoria era válida até 2023. Em 2018 cortaram, era por invalidez. Mas eu não posso trabalhar. O que é que eu posso fazer? Pergunta o senhor Aldoir, lá de Alvorada, doutor Dirceu. Bom, senhor Aldoir,
olha só, se o senhor continuava incapaz quando o INSS cessou seu benefício por incapacidade, o senhor pode ingressar na justiça. O senhor pode entrar, ingressar em juízo, né, alegando e provando também, vai ter que provar através de laudos médicos, que o senhor continuava incapaz e mesmo assim o INSS cessou indevidamente o seu benefício. Tá? Agora, se o senhor voltou a trabalhar e agora se considera de novo incapaz, teve um períodozinho que o senhor achou que era capaz e agora está incapaz de novo, bom, aí o senhor tem que pedir de novo no INSS. Se o INSS negar, também o senhor pode ingressar em juízo. Então, o senhor tem essas opções. Eu acho que o senhor deve procurar um advogado, né, especialista na área, e mostrar seu caso, levar seus atestados, seus exames, que prova sua incapacidade, e ver com o advogado qual é a melhor opção. Doutor Dirceu Roque Vendramini, tive um prazer enorme em conversar com o senhor nesse quase final de semana, né? Nós agora só voltamos na segunda-feira. Doutor Dirceu, muito obrigado pela sua presença aqui, volto sempre. Eu que agradeço, meu amigo Puxado, e boa noite a todos. Lembrando a vocês que o Consumidor em Pauta estará de volta na segunda-feira às 18 horas. A todos vocês, muito obrigado, muito boa noite, um bom final de semana e até lá.